Agora a gente começa o programa com aspas para o Ander Herrera, jogador do PSG, e a matéria que está no ESPN.com.br. Olha só, companheiros de PSG revela como Neymar liderou e uniu o PSG na virada da Champions League. E olha só o que o Ander Herrera falou. Ele fez muito, mas muito pelo grupo nesse período, nessas últimas 2, 3 semanas. Todos nós fomos para a casa dele comer e estar juntos. Eu vi muito, muito concentrado. Quando eu vejo alguns jornalistas dizerem que o Neymar não pensa no PSG, eu lembro desse período. Foi fantástico. Muito bem, aí então o Ander Herrera falando da liderança e do companheirismo do Neymar. Não soa estranho, afinal de contas é até comum a gente ver companheiros do Neymar o elogiando. É assim na seleção brasileira, foi assim no Santos, foi assim também no Barcelona. A pergunta então é a seguinte: por que ou por qual motivo o Neymar é tão importante da porta do vestiário para dentro? Por que todo mundo gosta do Neymar, todos os companheiros, e todos os companheiros fazem questão de falar de liderança e de companheirismo do Neymar, mas isso a gente enxerga sempre, ou a gente não enxerga porque está sempre da porta para dentro do vestiário? Ô Bruno, só uma observação importante antes. Esse bom momento dele com o grupo no PSG contrasta com os primeiros meses. Você vai lembrar que houve muita contestação interna porque ele chega com a porta do vestiário, com a porta do clube, com a porta do mundo dada pelo dono do PSG. E aí algumas das lideranças do PSG na oportunidade, como o Cavani, não gostaram da forma como o Neymar foi recepcionado, do salário e tudo mais. Então ele precisou contornar essa situação. De fato, como você descreveu, o ambiente dele com os jogadores em todos os clubes sempre foi muito bom, na seleção também. Mas no PSG, os primeiros meses foram marcados por muitas rusgas internas. Outro dia eu estava conversando com o Bruno Maziotti, que é o chefe da parte de fisioterapia e de recuperação médica do PSG. E ele dizia algo parecido ao Ander Herrera. Ele dizia que o Neymar conseguiu contornar os problemas e trazer todo mundo para muito próximo. E que o grupo do PSG hoje vive o melhor momento em termos de união em bastante tempo. O que também é mérito do Neymar ter conseguido contornar isso. Por que que ele é tão mal visto fora e é tão bem avaliado dentro? Talvez porque muitas das coisas que ele faz internamente, essas coisas da agenda positiva, elas não são repercutidas, né? Por exemplo, esses jantares na casa dele para promover, para aproximar a galera, o famoso churrasco que a gente costuma dizer nos clubes brasileiros. Talvez isso pudesse ser melhor vazado, melhor divulgado. Uma Não coisa é sei se ele fato, precisa. ele Fala, tem professor. melhor aceitação entre os colegas do que fora, do que entre a imprensa. Eu não diria todo mundo. O Cavani é um exemplo de que não é todo mundo. Eu acho que mesmo o Herrera está cavando um espaço de parça aí. Jogador de futebol é muito, muito corporativista, né? Eles negam, eles falam que a imprensa está mentindo, eles negam problemas. Isso é natural do espírito de corpo do jogador de futebol e do pessoal do futebol em si, em relação às notícias que vazam e que eles não querem que vazem. Eu acho que também tem esse ponto. Agora, ninguém é unanimidade. E no caso do PSG, o que houve em relação ao Neymar foi isso. Foi uma volta por cima. O PSG é o primeiro lugar onde ele tem relacionamento conturbado com colegas. Ele não teve isso no Santos, ele teve com técnico. Mas com colegas, ele não teve isso no Santos, ele não teve isso no Barcelona. Ele chegou mansinho, justamente respeitando a prioridade do Messi, e que no fim foi o que o fez sair, porque ele queria ser estrela número um. Então até ali ele não tinha tido esse problema, tá? Agora, eu acho que é isso, é muito boa vontade dos jogadores de futebol, muito também pelo espírito de corpo. E porque muitos jogadores de futebol agem da maneira como o Neymar age, cometem os erros que o Neymar comete. Então muita gente quer ser candidato à parça. Agora, tem muito jogador também que não gosta disso e fica calado. Eu duvido que ele tenha sido unanimidade na Copa do Mundo. Alguns jogadores do Brasil devem ter sim suas queixas, simplesmente não falaram para não conturbar o ambiente. Mas ele não é uma unanimidade. Mas ele não Ó, parece ele, ser internamente um cara sempre muito querido, Léo? para mim é o seguinte, ele se importar com o PSG é o mínimo. Ele foi para lá por 222 milhões de euros, jogador mais caro da história, ganha um belíssimo salário. Então, assim, tratar ele se importar com o clube, em ter um bom ambiente no clube como um mérito, quando na verdade é a mínima obrigação que ele tem pelo que ele vale, é demais para minha cabeça, né? E eu posso falar também que ele só tá lá porque o clube não quis negociá-lo no ano passado, porque ele não fez segredo para ninguém que se dependesse dele, ele tinha picado a mula de Paris e voltado para Barcelona com o rabinho entre as pernas. Então não dá para esquecer essas coisas também.
É inegável que o Neymar é um cara de bom ambiente nos vestiários, é um cara que o pessoal gosta, né? Enfim, é um cara boa praça e tal, acho que boa relação no meio ele tem. Ele sabe fazer esse meio campo aí, essa boleiragem, vamos dizer assim. Mas tratar como se ele tiver... Às vezes parece que o Neymar está fazendo um grande favor em se importar com o PSG, né? A gente discute o tamanho do PSG, fala assim, nossa, o PSG se sujeita a cada coisa, parece que se importar com o clube que paga seu salário é um grande favor que ele faz, quando na verdade é a mínima obrigação que ele tem, poxa. Não, mas eu acho que é exatamente esse o ponto, da porta do vestiário para fora, e aí com torcida, com dirigente, em posturas, às vezes em declarações, é uma visão, mas da porta do vestiário para dentro... Não dá para falar que é unanimidade, como o professor disse, mas assim, ele parece ser um cara muito mais querido do que rejeitado. Você tem outros grandes craques que são, que os caras falam, pô, é mala, cara chato, e o Neymar não, né? É que ele mas tem uma coisa, Neymar... Bruno, ele garante o bicho dos caras com as jogadas mágicas dele. Isso tá, mas tem jogador que bom jogou. Que o pessoal fala que é mala. Isso daí, todo mundo que já jogou futebol, mesmo que de brincadeira, sabe, a gente tem que aturar o cara que é mala e que resolve o jogo. Então você fica quieto, porque ele dá teu bicho. Os jogadores de futebol sabem muito mais do que a gente disso. Eles estão perto do cara. Eles mas eu não acho que seja só isso. Eu acho que os caras... Eu acho não que é muitos jogadores genuinamente... Sim, mas acho que muitos jogadores genuinamente gostam do Neymar. Aqueles vídeos da festa de aniversário do Di Maria, tudo, não parecia uma coisa falsa. Tudo bem que não tá todo o elenco do Paris Saint-Germain ali, tá só uma parte, mas até o Cavani tá lá, de boaça... Então, talvez a coisa entre, por exemplo, entre Cavani e Neymar já tenha melhorado, quando no começo da passagem do Neymar lá por Paris não estava tão boa. Agora, eu acho que fica um pouco com o que o Nicola disse também. Acho que o Neymar, e daí é uma escolha dele. Se ele quer fazer isso porque. Se ele faz isso porque ele quer, é a escolha dele. Ele que arque com os efeitos colaterais dela. Ele vende muito mal a imagem do Neymar atleta concentrado. O atleta bom de vestiário, ele vende muito na questão da festa, da boleiragem, essa coisa ele vende bem. Agora, o André Herrera fala que ele estava muito focado e concentrado. Isso o Neymar não vende tanto essa imagem, entendeu? É uma escolha dele. Se ele prefere assim, então também não reclame que as pessoas vão ter uma imagem diferente. E não, tá, não é só a mídia. A torcida do Paris Saint-Germain, por exemplo, tem muita desconfiança com o Neymar até hoje, em relação às atitudes do Neymar, ao comprometimento do Neymar com o clube. Mas assim, vocês enxergam nele essa liderança no clube? Porque ali ele não tá falando só de uma postura e de concentração, mas assim, como o cara liderou. Falou, pessoal, vem aqui, vamos juntar, porque a partir de agora tem que ser assim. Foi isso que o Ander Herrera destacou. A gente sempre falou em líder técnico e não em um líder, em uma liderança de postura. E o Ander Herrera tá falando dessa outra questão. Eu sou contra, em qualquer hipótese, dar a faixa de capitão pro Neymar, seja num clube, seja na seleção. Porque dar a faixa de capitão ao Neymar faz com que ele confunda os papéis. E toda vez que ele usou a faixa de capitão na seleção, para mim ele usou mal. Ele começou a querer decidir todos os jogos e todas as jogadas, o que é inviável, o que é impossível. Mas eu consigo identificar essa vontade dele em também assumir alguns papéis de protagonismo fora do campo. Como tentando dar uma apaziguada nos ânimos, como tentando dar uma juntada na galera. E aí tem um detalhe curioso. O Neymar até costuma se relacionar bem com outras estrelas do elenco, né? Algo que o Ibrahimovic nunca fez questão de fazer. Por exemplo, o Mbappé, que na teoria poderia ser o grande rival do protagonismo dele junto ao Neymar no PSG. Os caras são de fato parças, né? De estarem sempre juntos, de estarem brincando, até no Instagram. O Thiago Silva, que é outro líder super importante, é o capitão do PSG, o cara com o terceiro maior salário sendo um zagueiro. É outro cara que se relaciona muito bem também com o Neymar. Isso valia também na seleção, isso valia, por exemplo, no Barcelona do Messi, do Soares.